Boa tarde, crianças. Hoje é segunda-feira, 15 de junho de 2020. A nossa aula de hoje, a gente vai conhecer e ler novas letrinhas. Nós vamos ver algumas letrinhas e depois vamos descobrir qual foi a palavra que formou com as letrinhas que a gente leu, certo? Quem aqui já viu uma fogueira? Quem aqui já participou de uma festa junina com uma fogueira? A fogueira é um instrumento junino utilizado para representar uma data festiva. Ela é feita toda de madeira, né? E à noite ela é acesa para iluminar a noite escura, onde as pessoas ficam ao redor, comemorando, conversando, né, e festejando a noite. Bom, nós vamos conhecer agora as letrinhas da palavra fogueira. Lá vem ela chegando. Primeira letrinha da palavra fogueira é a letra F. Vamos ver mais uma? Muito bem, chegou agora a próxima letrinha, que é a letra O. Pronto, mais uma letrinha. Vamos ver quem vai descobrir qual é o nome desta letrinha? Muito bem, quem falou que era a letra G, acertou. Mais uma chegando. Esta daqui é a letra U. E esta daqui, crianças, quem sabe me dizer o nome desta letra? Muito bem, esta daqui é a letra E. Mais uma chegando. Esta aqui é a letra I. E esta, crianças, quem sabe me dizer o nome dela? Quem falou letra R, acertou. E por último, nós temos a letra A do nome do Arão, a do nome da Anabela. Muito bem, a gente fez a leitura da palavra fogueira, que começa com a letra F e termina com a letra A, fogueira. Pronto, crianças, a tia agora vai mostrar essa atividade, que é a de hoje, certo? Como a gente está trabalhando a fogueira, nós vamos desenhar uma fogueira, certo? Ela já está iniciada, vocês já estão vendo aí as lenhas. Tá pedindo para você colar palitos de fósforo em cima das lenhas e papéis coloridos para ser o fogo. Se não tiver papel colorido, a mamãe pode desenhar e você colorir, certo? Beijos!